several times. Heavy rotation played by every kind. Radio station blessing every mind. We cross the boundaries like every day. Do Bobby, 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 being the on the bay. We got tab magnification, tab magnify like. E para começar, o maravilhoso Neila Torraca mostra pra gente uma pessoa muito especial em sua vida. Neila Torraca é um dos atores mais versáteis do Brasil. E hoje ele vai mostrar pra gente uma pessoa que é a estrela dele e que faz parte dessa história dele. Ele vai lá. Como vai? Tudo bem? Olá, gente. Você senta na maquiagem, o personagem começa a criar aqui nessa hora. Vavá, você é o caracterizador, o maquiador, o amigo e a estrela do Ney. É isso? É, Ney? É. E o cara é bom mesmo, Ney? É ótimo. Mas as mãos aqui são abençoadas, ó. A primeira vez que você viu o Ney, o que você lembra? Viu aquela pessoa, beleza, já era ator, né? Já. A beleza. Foi o que mais chamou a atenção. É, Ney é de um carisma muito grande, entendeu? Uhum. Então, bateu. Na verdade, o Ney precisava de um profissional, né, que se dedicasse, né, a seguir a trajetória dele de ator. E para isso, né, o ator precisa de um caracterizador, precisa de uma pessoa que cuide do rosto dele. Entendeu? Tem uma coisa muito importante. Eu sou um tipo de ator que tem uma coisa diferente no meu trabalho. Eu crio personagens que precisam de ter um bom maquiador. Ou é um vampiro. Ou é os personagens da TV Pirata. É a transformação, né? Acho que é o grande ganho, né, do caracterizador, né? É realmente você transformar o ator. Vem cá, a estrela fica no meio. Vem, estrela. Vamos. Me conta aqui, essa amizade de 30 anos, né? 30 anos. 30 anos. Vocês já se desentenderam alguma vez? Já teve algum barraco? Olha, já. Barraco não. Barraco, né? Sim. Vai ter agora, então. Se não teve, vai ter. Eu me lembro que a gente foi fazer um especial, que eu precisava deixar o cabelo. Então a Globo deu uma ordem, eu fiquei um ano sem cortar o cabelo. No dia da gravação, ele faz, sem eu perceber, ele vai e corta o meu cabelo atrás. Sem você perceber? Foi a ordem do Avancini. Não. Tanto que ele saiu correndo, eu correndo atrás dele, o Avancini correndo atrás, foi todo mundo... Você correu atrás dele com o cabelo na mão? Querendo pegar na garganta dele. Quando você é contrariado, você fica resmungando, assim? Eu fico igual essa arara, na verdade. Eu fico uma arara, né? Fico uma arara. Eu acho, eu tô lá, trabalhando na casa. Teve uma época que quando eu sentava com o Avancini, que foi com quem eu mais trabalhei, eu falava assim, eu quero... A pessoa da limpeza tem que ser esse, quem vai me vestir vai ser fulano. Que delícia! Eu você quero gravar, porque essas pessoas todas juntas faziam um produto, todo mundo vestia realmente a camisa daquele produto. Uhum. Agora eu tava vendo o estilo das campeãs, e o Vavá passou perto assim de mim e falou, vou trabalhar com você na emergência. Que já me deu uma... Me dá uma paz. Entendi. Porque é meio caminho andado pro meu trabalho. Te passa segurança, te passa, enfim, é uma equipe, sempre. A gente se conhece desde 1981, né? Uhum. Quando foi o primeiro trabalho que eu fiz com o Ney, foi Avenida Paulista. Uhum. Um sucesso. É uma coisa, mas é tudo assim, estudado, trabalhado. A gente fez depois o Queque, né? Anarquistas também, que tinha que ter aquela coisa, aquele bigode. A TV Globo produziu uma novela chamada Um Sonho a Mais, né? Que o Ney fez vários personagens, né? Seis personagens. Demora, pessoas completamente. Demora mais ou menos para fazer umas 2 horas e para tirar 1 hora. Então eu fiquei morando lá dentro. Eu morava ali mesmo. Trabalho incrível mesmo. Ele teve uma ideia muito boa na Anabela Freire, não sei mais, de colocar uma prótese. Então, o que aconteceu? Ela ficou mais assim, dentucinha, e ela ficou, quando ela falava, ela falava um pouco assim. Muda dicção. Ela ficou dicção, entendeu? Uhum. Quer dizer que basta eu dar uma saidinha para você me trair com minha melhor amiga? Pelo amor de Deus, deixa eu explicar. Não há justificativa para vocês dois chegarem a este nível, a essa baixaria. Anabela, tente compreender. Eu já compreendi. Aliás, eu só compreendo o que está no meu nível, não abaixo do meu nível.
Qual que é a importância, Vavá, do Ney pra você? O Ney é um homem maravilhoso, ele não tem maldade, sabe? Ele não, é uma pessoa pura, uhum. né? Ele é uma pessoa que ajuda as pessoas, né? Uhum. E se preocupa com as pessoas, né? Uhum. E eu sou fã do Ney. Agora, é uma pessoa que eu vi uma vez, coisa que nunca aconteceu na minha vida, minha mãe andando pro Jardim Botânico, maravilhosa, carregando um refrigerante de vidro. Falei, a senhora enlouqueceu, o que está acontecendo? Ah, Vavá vai lá em casa hoje. Falei, não acredito, para mim a senhora não compra. É. Ah, Vavá sabe como é que é. Liga. Aliás, essa relação é muito legal também. A gente sabe o quanto a mãe do Ney sempre foi importante na vida dele. E com você também, ela era essa pessoa bem especial, né? E ela te pediu para cuidar do Ney. Cuidar do Ney. Você está fazendo isso. Ela preparava os quitutes para mim. Ah. É. Tudo já com os pozinhos jogados, uma coisa meio de bruxa, eu acho, né? Assim, em troca disso, eu tinha que cuidar do Ney. Ah. A vítima. E você está fazendo e desempenhando esse papel. Até hoje. Aonde o Ney chega, o Ney é o centro das atenções. Né? Por quê? Porque o Ney tem muita história para contar, né? E a história que ele conta, ele vai interpretando. Você tem orgulho de ser amigo dele? Tenho. Como é que é pra você, quando você descobriu, quando ele te falou que hoje ele ia estar aqui, enfim, pra você dar uma pequena homenagem pra você, que você era a estrela da vida dele. Cara, foi de uma emoção, assim, muito grande, né? Eu não acreditei, nem me escolheu, entendeu? Porque realmente me pegou de surpresa. Uhum. Né? Você ficou essa emocionado? Essa gentileza do Ney, né? Entendeu? Você ficou emocionado? O que passou na sua cabeça quando você soube? É de um carinho, ele te olha com um amor, com um carinho. Não é o tempo que você está junto que determina a qualidade da amizade, né? Uhum. Eu posso ficar 10 anos morando em São Paulo, mas o Vavá tá no meio da minha... tá no meu coração. O que ele representa na sua vida? Uma boa parte da minha história. E foi uma história boa que valeu a pena. Ele me ajudou a contar, é como se fosse um time. Ele joga comigo, uhum. entendeu? Nós jogamos e a gente está sempre... De vez em quando a gente não acerta, mas a maioria nós fazemos gols. O que você gostaria de falar para o Ney? Que você já falou, quer falar de novo, que você nunca falou. Ney, obrigado por você ter me convidado. Você é meu ídolo. Opa. Né? Sempre será. Né? E te agradeço muito por você me ajudar a desenvolver a minha profissão. Né? Muito obrigado por tudo. Estou aqui para isso, eu nem vinha hoje. Não corta mais meu cabelo, tá? Os bobzinhos, por favor. Ney, o que você gostaria de falar pra ele? Enfim, não sei se você já não falou. O passo é passar tudo pro nome dele, né? Opa, maravilha. Não, ele ficar pra mim só, gente. Isso é seu sonho? Claro, ele ficar o tempo todo borlando coisas pra eu poder... Maravilha, vamos pôr uma barriga, maravilha. Agora vamos pôr uma coisa aqui, agora pôr um dente. Criando ele quer tudo. Você só pra ele. Claro. Não tem declaração maior de amor do que essa. Eu quero você só pra mim. Foi o que ele falou. Ó. Serei sempre seu. Oba! Oh. Oba! Feliz Natal. Vavá, obrigada por ter compartilhado o seu talento, as suas histórias aqui. O Ney sempre a gente quer compartilhar tudo, a intimidade dele. Entendeu? Porque ele é nosso ídolo mor. Nossa estrela maior. Te amamos. E eu volto daqui a pouquinho com mais estrelas pra vocês. Tá. Sergio, your place.